para, a partir deste livro, O Pequeno Caminho das Grandes Perguntas, falarmos sobre perguntas e respostas e que lugar elas devem ter no nosso cotidiano. Pessoalmente, qual é a pergunta que sempre percorreu a sua história? Em si mesmo é uma questão interessante. Qual é a pergunta que nos move? Há uma pergunta que li há muitos anos num romance na minha juventude, uma pequena novela de Henry James, que é O que te salva? E é de facto uma pergunta que me acompanha muitas vezes. Ao fim do dia, por exemplo, naquele exame de consciência que todos fazemos sobre aquilo que vivemos ou deixamos de viver, muitas vezes a pergunta que me vem é essa: o que é que te salva? Mas por uma preocupação de obter essa salvação ou pelo sentido que procura para a vida? É um desafio a permanecer, porque aquilo que me salva, eu sei o que é, mas como é que se traduz? Como é que se espelha? E o que é permanecer? Num ritmo em que tantas vezes nós temos de decidir, vou fazer isto, vou fazer aquilo, e vou para ali, vou para ali, a pergunta o que é que me salva é uma pergunta que traz uma estabilidade espiritual, porque no fundo faz-nos relativizar o que é relativo e ancorar-se naquilo que é a essência. Está nessa experiência uma circunstância que se experimenta diante de muitas perguntas, de que as respostas não são todas iguais e não aparecem todos os dias da mesma maneira. Esse livro é um elogio à pergunta e ao papel das perguntas na nossa vida. Demasiadas vezes estamos focados em obter respostas. E isso faz-nos passar por cima das perguntas, não dar o tempo necessário para que elas se façam ouvir dentro de nós. E depois ligarmos às grandes perguntas, porque vivemos à procura de respostas para perguntas secundárias. E se calhar as perguntas fundamentais, nós nunca ou raramente nos confrontamos com elas. E temos de voltar às perguntas fundamentais. Mas pela conversa mole sobre a nossa própria vida que fazemos. Pela forma como somos engolidos pelo ritmo da própria vida. E também porque o encontro com as grandes perguntas muitas vezes é um encontro difícil, que nos abana, que é exigente. E então fugimos, refugiamo-nos nos subterfúgios do quotidiano, no fazer isto, no fazer aquilo, no repartirmo-nos, e nunca há tempo para saborear uma unidade fundamental que é dada pela pergunta. Nós já vamos voltar a esse ambiente onde estamos imersos, tecnológico, muito dele, mas gostava, mesmo permanecendo na tecnologia, porque na sua opinião o sucesso tão grande e tão imediato dos motores de busca na internet? Porque o homem é um buscador, porque nós seres humanos, ontologicamente, somos seres à procura, seres a caminho. E há uma curiosidade enorme. O nosso coração é um motor de busca. Por isso é o sucesso dos motores de busca tecnológicos. Mas será que há uma delegação do motor de busca do nosso coração para esses tecnológicos? Esse é que é o perigo. É nos demitirmos das procuras fundamentais e ficarmos com as pequenas procuras, aquelas onde o Google nos pode levar e não aquelas onde o nosso coração nos pode conduzir. Quem diga que a melhor ferramenta de um computador é a procura, o Find. Isso é interessante. O sucesso do computador e o sucesso dos dispositivos digitais, o telemóvel, o iPad, essa parafernália de objetos que hoje se tornam indispensáveis à vida contemporânea, o sucesso deles é porque quem os fez sabe o que é um ser humano. Sabe que o ser humano precisa de procurar, é sempre inquieto, está a caminho, está em construção, quer conhecer, quer saber, que ele é um buscador fundado no seu próprio ser. E por isso é o grande sucesso
destas tecnologias que tem associado um pensamento antropológico que é muito eficaz. O exercício a fazer será, então, em perguntas fundamentais, não as colocar no Google, mas numa experiência interior. O exercício fundamental é reforçar o humano, é reforçar a nossa humanidade, é reforçar o próprio ser. É não pensar que estamos dependentes das respostas que um motor de busca nos pode dar, mas que, no fundo, aquilo que nos define, aquilo que é a origem da nossa felicidade, aquilo que nos salva, são perguntas, é o habitar de uma pergunta que não deixa de morder, de roer, de iluminar o nosso coração. Um ambiente das muitas perguntas que se fazem a esse tecnológico, há um outro também humano que gostava de ouvir o seu comentário, que é aquele que fazemos muitas vezes sem pensar. À pessoa que encontramos todos os dias, perguntamos sempre se estás bem, como é que foi o teu dia. Aí fazemos muitas perguntas. De que sinal são elas? É interessante que são muitas vezes perguntas mecânicas que fazemos, mas se nós parássemos e se nós tivéssemos a coragem de dar a resposta verdadeira, se assumíssemos como uma pergunta e não como um protocolo social de convivência rápida, estás bem, como é que foi o teu dia, como é que tens passado, se nós parássemos verdadeiramente nessas perguntas, eu penso que a qualidade geral da nossa vida ampliava-se, aprofundava-se. Mas o problema é que essas perguntas aparecem como não perguntas, apenas como um formalismo na ritualidade dos encontros. São ocupadoras, estão a ocupar só a relação entre pessoas, de forma mecânica? Muitas vezes são um esbarrar. Nós, durante um dia, encontramos tanta gente, mas se perguntarmos quem é que encontrei verdadeiramente, a maior parte dos nossos encontros são um puro esbarrar, são um puro passar numa tangencial e não um verdadeiro encontro, não uma epifania, uma revelação daquilo que o outro é, ou um aprofundamento da relação que é o caminho que vamos fazer em seguida. Tenho verificado que a apresentação deste livro, Pequeno Caminho das Grandes Perguntas, vai sendo feito em locais menos prováveis, desde aqui em Lisboa, na Madeira, no Porto também. Quero colocar nesses ambientes, nesses fóruns, essa necessidade de fazer perguntas? Eu penso que a religião tem de sair do seu espaço tradicional. E levar aquelas que são problemáticas fundamentais para o espaço público. Mas queres dizer que este livro é sobre religião? Esse livro é um livro de espiritualidade. É um livro, como é que eu definiria? É um livro sobre a preparação da evangelização, sobre a pré-evangelização. Porque muitas vezes estamos focados no anúncio direto do Evangelho e esquecemos que para haver evangelização tem de haver preparação. E a preparação passa por uma convocação, passa por sublinhar aquilo que nos une, passa por escutar para lá das vozes típicas, expectáveis do cristianismo, escutar as vozes dos escritores, dos cineastas, dos artistas, escutar no fundo aquilo que é o património comum de uma sociedade contemporânea e aí fundar as condições mais propícias para um segundo momento de evangelização. Porque eu penso que muitas vezes a nossa comunicação evangelizadora falha porque damos pouca atenção às condições de evangelização. E então estamos a oferecer uma palavra para pessoas que não estão preparadas, não estão disponíveis para acolher. Há sintonia de linguagem, de símbolos, de significados? Eu penso que hoje, nos processos normais de pastoral, isso acontece muito. O medo é que a nossa proposta pastoral se torne na sociedade contemporânea uma conversa de surdos, ou então um clube para iniciados. E pode já estar a acontecer. Isso acontece. Nós sentimos na dificuldade persistente que o cristianismo tem de traduzir a sua proposta
e de ir para lá, digamos, dos círculos onde ele é já compreensível. E isso passa, de facto, por encontrar uma linguagem comum, por falarmos um código, uma gramática que seja legível por todos. E, nesse sentido, esse livro é um pequeno esforço, um pequeno contributo para esse diálogo. E por isso me parece tão importante apresentar esse livro no teatro da cidade e não numa igreja. Reivindica esse desencontro que existe entre anunciador e receptor de mensagens, uma mudança de linguagem por parte do anunciador? O anunciador também tem de se sentir desafiado. Eu penso que hoje há uma consciência cada vez maior, digamos, da necessidade de uma adequação, de uma tradução cultural da mensagem cristã. Eu penso, por exemplo, os padres de todas as idades sentem esse desafio muito grande. Penso, contudo, que faltam propostas concretas de adequação do discurso pastoral para uma tradução cultural. Porque hoje, em grande medida, entre os jovens, entre os profissionais, numa vida adulta, numa sociedade secularizada como a nossa, o que não tiver uma tradução cultural não chega sequer a ser entendido, a ser compreendido. E isso é uma coisa que não era problema há umas décadas atrás, mas que hoje cada vez mais é um problema, a questão da linguagem. Nós temos de ter consciência que aquilo que dizemos em chave pastoral não é compreensível por grande parte da população de hoje. E chegamos a um ponto que gostava de falar com o padre José Tolentino Mendonça, padre, professor, ensaísta, poeta. E eu sei que não se trata de segmentar a pessoa, mas se nós olhássemos para o padre e professor, teríamos o lugar daquele que dá respostas e para o ensaísta e poeta aquele que faz perguntas. Existe este cruzar na sua vida permanentemente entre pergunta e resposta? Eu espero que o padre não seja aquele que dá respostas. A experiência é que o diz. Esse é um lugar demasiado cómodo para colocar a figura do padre. Porventura, por exemplo, dando o testemunho pessoal na minha vida presbiteral, a dimensão mais importante do meu ministério é fazer perguntas Mas procura e estimular perguntas. E se calhar as respostas não sou eu que as dou. O trabalho de um padre é ser um mistagogo, é iniciar num caminho de aproximação ao mistério. E as verdadeiras respostas não é um padre que as dá. Um padre deve ajudar as pessoas a colocar-se de forma aberta e confiada perante o amor de Deus. Depois é o amor de Deus que fala, é o Espírito que fala nas circunstâncias da vida. Não tem de ser o padre a dar as respostas. O padre é um acelerador, é um intensificador de caminhos, de percursos. E, nesse sentido, ele é um perguntador e é alguém que escuta mais do que alguém que atola, digamos, os crentes de respostas. E a mesma coisa um professor. Eu penso que o que o professor tem de mais dinâmico é, de facto, ele fazer perguntas e, digamos, e ajudar a que os estudantes possam procurar respostas e até novas respostas para as perguntas que hoje são aquelas consensuais. É uma perspectiva que exige uma reconfiguração, tanto do padre como do professor. Tem de ser, porque sem essa reconfiguração nós não conseguimos responder na fidelidade àquilo que é o depósito da fé, aquilo que é esperado de um padre ou de um professor, mas também de um poeta, mas também de um pensador, que é, no fundo, contribuir com perguntas, porque as respostas têm um tempo de validade muito, muito curta, muito, muito breve, e precisam sempre de adequações. As perguntas são universais. Persistir nessa atitude de resposta
que um ambiente normativo sugere, e esse ambiente normativo ainda perdura, creio eu, leva a que, de facto, o círculo de uma religião, do catolicismo, de outra religião, se transforme cada vez mais num clube. O ponto é precisamente esse. Nós estarmos numa zona de conforto, adotarmos até uma lógica de barricada, temos que nos defender do mundo, somos uma trincheira que se tem de preservar e muitas vezes ter uma posição de hostilidade em relação ao mundo, quando aquilo que o Evangelho nos pede é precisamente o contrário. É deixar as 99 ovelhas no rebanho e partir atrás da ovelha perdida. Ou então ir atrás da moeda que se perdeu, ou ir abraçar o filho pródigo. Esse é que é o verdadeiro motor da evangelização. Procurar os que estão fora. De maneira que isso pede de nós uma atitude de grande esperança, mas também de grande capacidade de diálogo, de encontro e de escuta. A Igreja tem de aprender mais a escutar o mundo, a escutar as perguntas que hoje as mulheres e os homens contemporâneos fazem e ser fiel a essas perguntas e não apenas às respostas que no tempo foi adquirindo para problemas que hoje já nem são os problemas que as pessoas vivem. Em todo caso, e no ambiente cultural em que habitamos, o padre, o professor, é procurado normalmente quando se querem respostas. Há também esta reconfiguração a fazer na sociedade? Eu penso que o padre e o professor têm de ser procurados quando se quer fazer um caminho. Eles são guias de estrada e não são propriamente um arquivo de respostas. Porque o papel de um padre e de um professor é serem ativadores. Ativadores de uma relação que se constrói dentro de cada um. Porque o padre não substitui nenhum cristão. Ele está em vez de nenhum cristão. Ele está para favorecer o caminho que Deus quer acender no coração de cada um. E aí ele é um facilitador, um ativador, um guia, mas até um certo ponto. Porque depois, digamos, a resposta tem de vir de Deus. Especificamos ainda um pouco mais neste ambiente religioso. Por exemplo, a fé, a oração, são lugares de perguntas ou de respostas? São lugares de mãos vazias. Logo, são lugares de perguntas. Muitas vezes, para rezar, nós erguemos as mãos e temos as mãos vazias. É claro que podemos usar as orações que sabemos, podemos rezar os salmos, podemos ler os textos bíblicos, outros textos da devoção cristã, mas há um momento em que a oração se torna mais forte e supera todas as palavras. É aquele momento em que na nudez, no despojamento, no esvaziamento do nosso coração, nos abandonamos à vontade de Deus. E isso é o momento da pergunta. Neste ambiente de oração, por vezes também ouvimos essa indicação de que rezar muito, é o meio para resolver problemas de sentido da vida, etc. Até que ponto é? Eu penso que é preciso fazer uma mudança. Passar do Deus necessário, do Deus que me é útil, do Deus que me dá jeito a acreditar, do Deus que me convém porque me safa dos meus problemas, para um Deus desejável. Um Deus a que eu chego através do desejo e de um desejo purificado. De um Deus que já não me é imediatamente útil, mas que eu sou útil a Ele. Eu aprendo a entregar-me a Ele e não a usá-lo, entre aspas, e a esperar que Ele venha fazer aquela que é a minha parte, do Deus necessário ao Deus do desejo. O facto de não estarmos nessa resposta e no ambiente religioso, creio que não estamos, já o disse Padre Martino, é porque o modismo. Eu penso que estamos numa mudança de paradigma. E, por exemplo, sobre a oração, nós falamos muito pouco, e damos por descontado que todos sabemos rezar.
Somos cristãos, sabemos rezar. E eu penso que uma coisa que falta nas comunidades cristãs é verdadeiramente uma formação espiritual, uma formação para a oração. Ganhar competências, aprender a rezar, aprender as várias tradições espirituais, ter uma iniciação mais profunda, tornaria a oração dos cristãos com outra qualidade. E espelhar-se-ia com muita densidade no cotidiano, na vida minúscula, que é onde Deus se manifesta. O que fazer, na opinião do Padre José Tolentino Mendonça, aos portadores de todas as respostas? E aqui refiro-me não só, enfim, no setor, no ambiente religioso, mas no económico, no político, social. Nós somos invadidos por respostas rápidas para tudo, até para a ausência de perguntas. Por isso mesmo é que é preciso ter uma atitude crítica, um recuo crítico. Temos uma experiência autêntica da fé. Nós percebemos que as perguntas são importantes. O importante é habitar a pergunta, deixar-se habitar pela pergunta até o fundo e até o fim. E isso faz a diferença. As respostas muitas vezes são um atordoamento. E as respostas rápidas, as soluções de manga que a nossa sociedade muitas vezes oferece nos vários domínios, mais não são do que a perpetuação de um equívoco, de um desencontro connosco próprios. Nós precisamos ligar-nos às grandes perguntas, porque isso é que dá uma densidade à nossa história. Acha que a pessoa é enganada e gosta de ser enganada? Eu penso que nós vivemos, muitas vezes, culturalmente, num parque de diversões. E há um certo exílio em relação àquilo que são as questões, as feridas, as dúvidas, os desejos. Tudo isso acaba por estar muito recalcado. E aquilo que emerge mais é uma feira de diversões, onde o humano fica sempre para trás. Ora, eu penso que a religião e a fé têm de nos trazer a crítica, sem perder a alegria, pelo contrário, descobrir a verdadeira alegria, mas ao mesmo tempo perceber que não podemos ser só isto, não podemos ficar aqui. Temos de sair da nossa zona de conforto. A experiência humana que fazemos não pode ser apenas térmica. Temos de lutar com o anjo. Temos de que Deus é uma questão séria, que o Deus vivo presente realmente transformado. Senão vivemos sempre uma vida adiada. Pensemos o estado da questão. O Padre Tolentino, de facto, nasce todos os dias, no andarmos embrulhados em tecnologia do amanhecer ao entardecer? Viver é difícil. É uma coisa que a gente experimenta, mas que depois tem dificuldade em confessar a si próprio e aos outros. Que viver é difícil. E, por vezes, a tentação é aliar-se de si mesmo e criar um tormento, um ativismo, que é uma espécie de fuga para a frente. São questões de ser. Venho, vou, o que me é dado para o que Deus quer de mim. Então, são perguntas que nós preferimos atordoar no ritmo ofegante dos nossos cotidianos. Eu penso que é a auscultação das perguntas, aprender a escutar, voltar à dimensão da escuta. E não é por acaso, por exemplo, o verbo mais importante da tradição bíblica é escutar. É uma dimensão de escuta que nós temos de fazer em relação à própria vida para podermos colher daí o encontro fundamental com Deus. A proposta que é feita neste livro pelo Padre Tolentino é que essa escuta se faça através do cotidiano, daquilo que ocorre todos os dias. Não pode ser de outra maneira. O outro, o banco do jardim,
não pode ser de outra maneira. Quer dizer, a escuta de Deus não é, não se dá no extraordinário, dá-se no ordinário da vida. Então, aprender a ouvir essa voz no que está mais próximo, mais imediato. Deus dá-se a ver na banalidade da vida, não no espetacular. Deus dá-se a ver no miúdo, no pequeno, no minúsculo, e não no grandioso, não no maravilhoso. Deus dá-se a ver no heróico, não no heróico. Dá-se a ver no sofrimento, dá-se a ver naquilo que é mais difícil. Naquilo que já está concluído. É esta, no fundo, esta aprendizagem de escutar a sua voz, naquilo que é mais vizinho às Um livro para o nosso cotidiano, com ensaios breves, uma página cada um, onde há sempre também essa preocupação de partilha de outros autores, através de citações frequentes. nossas práticas. Os textos são breves, por opção, não só porque nós não temos tempo, mas é porque há um desdobrar do texto que depois acontece dentro do leitor. E é importante que o leitor tenha no texto uma sugestão para o seu próprio caminho. É como num retiro. O pregador não pode ocupar o dia inteiro falando. Não, ele tem de falar o menos possível, dar uns pontos, para depois o caminho espiritual ser feito por cada um. Assim também o livro foi pensado para que as propostas não se sobrepusessem ao caminho, mas fossem apenas uma indicação, uma sugestão de estrada. E depois cada um poder fazer a estrada, a digestão, a ruminação dessa palavra conforme a sua situação. Qual a importância e o lugar do silêncio em todo esse processo? É fundamental. O silêncio é o grande aliado da construção espiritual. O silêncio é o habitat onde, digamos, o nosso coração à procura de Deus acaba por encontrar as condições essenciais. Se nós não experimentamos o silêncio, não conseguimos rezar, por exemplo. E nesse sentido, este livro também.
Boa tarde, caros amigos. O Departamento da Comunicação do Patriarcado de Lisboa e a Agência Eclésia, com o apoio do Grupo Renascença Multimédia, estão a transmitir em direto da Igreja do Mosteiro dos Jerónimos, em Lisboa, a missa durante a qual se vai celebrar a ordenação episcopal de Dom José Tolentino Mendonça. A Eucaristia será presidida pelo Cardeal Patriarca de Lisboa, Dom Manuel Clemente, e os cânticos estão a ser interpretados pelo Coro Diocesano de Lisboa, com António Esteireiro no órgão e direção do Padre Pedro Lourenço. É uma celebração muito especial esta que levamos até si, repleta de espiritualidade e beleza das imagens, gestos, palavras e cânticos, e também pela excepcionalidade da liturgia e uma ordenação. Uma vez mais, bem-vindos. Neste momento, o Cardeal Patriarca acaba de incensar o altar e em breve vai dirigir-se à sua cátedra. Entre os participantes na Assembleia, o Presidente da República, Marcelo Rebelo de Sousa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor D. António Marto, eminente.
Excelência Reverendíssima, Sr. Dom Teodoro, Excelência Reverendíssima, caríssimos irmãos, no Episcopado, no Sacerdócio, no Diaconado e na nossa comum vida cristã, Excelentíssimo Sr. Presidente da República e demais autoridades do Estado, Excelentíssimas autoridades civis, académicas, militares, todos vós, irmãos e irmãs, aqui reunidos nesta celebração festiva, a paz esteja convosco. E para celebrarmos dignamente tão grandes mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Temos agora o ato penitencial. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Agora o hino Glória.
E agora o Cardeal Patriarca profere a oração coleta, que recolhe e resume as petições de todos nós. Deus Pastor Eterno, que governais o vosso povo com providente solicitude e quisestes associar ao Ministério Episcopal o vosso servo e presbítero José, concedei que pela santidade da sua vida seja em toda a parte verdadeira testemunha de Cristo vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Entramos agora na liturgia da palavra com a proclamação de textos extraídos da Bíblia. A primeira leitura evoca o pão, que é alimento para o corpo, mas que não é só farinha, fermento, água e sal. É muito mais do que isso. É sinal de tudo aquilo de que a nossa sobrevivência depende. Naqueles dias, veio um homem da povoação de Baal-Salisa e trouxe a Eliseu, o homem de Deus, pão feito com os primeiros frutos da colheita. Eram 20 pães de cevada e trigo novo no seu alforje. Eliseu disse: dá-os a comer a essa gente. O servo respondeu: como posso com isto dar de comer a 100 pessoas? Eliseu insistiu: dá-os a comer a essa gente, porque assim fala o Senhor: comerão e ainda há de sobrar. Deu-lhes e eles comeram e ainda sobrou, segundo a palavra do Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O sabor é sempre uma forma de intimidade e nós saboreamos o pão de Deus quando introduzimos uma lentidão interior. O sabor de Deus revela, ilumina, dissemina-se por dentro de nós até tornar-se vida. Por isso, quando saciamos a nossa fome em Deus, tomamos nós próprios o sabor divino. Vós abris, Senhor, as vossas mãos e saciais a nossa fome. Graças vos dê, Senhor, todas as criaturas, e bendigam-vos os vossos fiéis. Proclamem a glória do vosso reino e anunciem os vossos feitos gloriosos. Têm os olhos postos em vós e a seu tempo lhes dais o alimento. Abris as vossas mãos e todos saciais generosamente. Justo em todos os seus caminhos e perfeito em todas as suas obras. O Senhor está perto de quantos o invocam, de quantos o invocam em verdade. Thank you.
A vontade de Deus é o amor. Então, que esse amor seja colocado como programa, prioridade, urgência. Um amor que nos chama a amar, não pelo nosso coração, mas pelo coração de Deus. A medida do amor é dar-se sem medida. Quem vive na atenção solícita tem antenas e olhos que não se habituam nem se conformam com o desamor. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, aspirai com ardor aos dons espirituais mais elevados. Vou mostrar-vos um caminho de perfeição que ultrapassa tudo. Ainda que eu fale as línguas dos homens e dos anjos, se não tiver caridade, sou como bronze que ressoa, ou como símbolo que retine. Ainda que eu tenha o dom da profecia e conheça todos os mistérios e toda a ciência, ainda que eu possua a plenitude da fé, a ponto de transportar montanhas, se não tiver caridade, nada sou. Ainda que distribua todos os meus bens aos famintos e entregue o meu corpo para ser queimado, se não tiver caridade, de nada me aproveita. A caridade é paciente. A caridade é benigna. Não é invejosa, não é altiva nem orgulhosa, não é inconveniente, não procura o próprio interesse, não se irrita, não guarda ressentimento, não se alegra com a injustiça, mas alegra-se com a verdade. Tudo desculpa, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O dom da profecia acabará, o dom das línguas há de cessar, a ciência desaparecerá, mas a caridade não acaba nunca. De maneira imperfeita conhecemos, de maneira imperfeita profetizamos, mas quando vier o que é imperfeito desaparecerá. Quando eu era criança, falava como criança, sentia como criança e pensava como criança. Mas quando me fiz homem, deixei o que era infantil. Agora, vemos como num espelho e de maneira confusa. Depois veremos face a face. Agora conheço de maneira imperfeita. Depois conhecerei como sou conhecido. Agora, permanecem estas três coisas. A fé, a esperança e a caridade. Mas a maior de todas é a caridade. Palavra do Senhor. O pão também pode saciar uma fome interior, uma fome do coração. Todas as vidas cabem na imagem cotidiana, quase trivial, do pão que se parte e reparte. Porque as vidas são coisas semeadas, crescidas, maturadas, ceifadas, trituradas, amassadas. As vidas são como o pão. Somos uma massa que se quebra, um miolo que se esfarela, uma espessura que diminui. Todas as vidas são pão, mas nem todas são Eucaristia, isto é, oferta radical de si, entrega, doação, serviço. Todas as vidas chegam ao fim, mas nem todas vão até ao fim no parto da utopia que trazem inscritas. É destas coisas que a Eucaristia fala e é destas coisas também que evocará o Evangelho que vai ser agora proclamado com o Cardeal Patriarca a abençoar o leitor do Evangelho. Dirige-se agora ao altar, o diácono que vai proclamar o Evangelho pega no Evangeliário e apresenta-o à Assembleia, mostra-o para a Assembleia, o contemplar,
para se preparar para a leitura, para a palavra de Deus, para a palavra que Jesus quer dizer hoje, quer dizer sempre aos seus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. E o diácono incensa agora o Evangelho em sinal de veneração. Naquele tempo, Jesus partiu para o outro lado do mar da Galileia, ou de Tibríades. Seguia-o numerosa multidão por ver os milagres que ele realizava nos doentes. Jesus subiu ao monte e sentou-se aí com os seus discípulos. Estava próxima à Páscoa, a festa dos judeus. Erguendo os olhos e vendo que uma grande multidão vinha ao seu encontro, Jesus disse a Filipe: onde havemos de comprar pão para lhes dar de comer? Dizia isto para o experimentar, pois ele bem sabia o que ia fazer. Respondeu-lhe Filipe: 200 denários de pão não chegam para dar um bocadinho a cada um. Disse-lhe um dos discípulos, André, irmão de Simão Pedro: está aqui um rapazinho que tem 5 pães de cevada e 2 peixes. Mas que é isso para tanta gente? Jesus respondeu: mandai-os sentar. Havia muita erva naquele lugar, e os homens sentaram-se em número de uns 5.000. Então Jesus tomou os pães, deu graças e distribuiu-os aos que estavam sentados, fazendo o mesmo com os peixes, e comeram quanto quiseram. Quando ficaram saciados, Jesus disse aos discípulos: recolhei os bocados que sobraram, para que nada se perca. Recolheram-nos e encheram 12 cestos com os bocados dos 5 pães de cevada que sobraram aos que tinham comido. Quando viram o milagre que Jesus fizera, aqueles homens começaram a dizer: este é, na verdade, o profeta que estava para vir ao mundo. Mas Jesus, sabendo que viriam buscá-lo para o fazerem rei, retirou-se novamente sozinho para o monte. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que o pão não faça bem só ao estômago, mas também à alma
e ao coração, isto é, que ele se possa revestir de um sentido tão humano que seja divino. O cardeal patriarca beijou o livro dos Evangelhos e agora abençoa a Assembleia. E vamos entrar agora na liturgia da ordenação de Dom José Tolentino Mendonça. O primeiro passo desta liturgia da ordenação é um canto, um hino de invocação do Espírito Santo. Vemos na imagem o cardeal Dom António Marto. Também junto com Dom Manuel Clemente vemos o bispo emérito do Funchal, Dom Teodoro de Faria. Vinde, Espírito Criador, visitai as almas vossas, enchei da graça do alto os corações que criastes. Chamado Consolador, o dom de Deus Altíssimo, fonte viva, fogo, caridade e unção espiritual. Sois formado de 7 dons, o dedo da direita de Deus, solene promessa do Pai que inspira as palavras. Oh,
Dom José Tolentino vai agora ser conduzido à presença do Cardeal Patriarca, fazendo-lhe a devida reverência. Depois deste cântico de invocação do Espírito Santo, vai ser apresentado o eleito, isto é, Dom José Tolentino de Mendonça. Eminentíssimo Padre, pede a Santa Mãe Igreja Católica que ordeneis bispo o presbítero José Tolentino Calaça de Mendonça. Tendes o mandato apostólico? Temos. Leia-se. Vai agora ser lido o mandato apostólico da eleição de Dom José Tolentino Mendonça. Francisco, bispo servo dos servos de Deus, saúda e confere a sua benção apostólica ao dileito filho José Tolentino Calaça de Mendonça, presbítero da Diocese de Funchal, até agora vice-reitor da Universidade Católica Portuguesa, nomeado arquivista e bibliotecário da Santa Igreja Romana e eleito arcebispo titular de Suava. Seguindo a costume dos nossos antecessores, dedicamos adequado cuidado ao repositório dos documentos antigos e aos tesouros da cultura humana, nos quais abundantemente se encontram testemunhos da piedade em monumentos literários. Tendo em conta que o venerável irmão Jean-Louis Brugues, da Ordem dos Pregadores, antigo arcebispo bispo de Angers, cessou funções enquanto arquivista e bibliotecário da Santa Igreja Romana, pensamos noutra pessoa exímia que pudesse ocupar o seu lugar e selar pelos escritos e testemunhos que os tempos nos legaram. Voltamos então o nosso olhar para ti, filho amado, por julgarmos seres capaz de exercer tal ministério, visto que das provas no que toca a excelência de notáveis virtudes de inteligência e de espírito. Pela nossa autoridade apostólica, nomeamos-te, pois, arquivista e bibliotecário da Santa Igreja Romana e elegemos-te arcebispo titular de Suava, considerado tudo o que é de direito e aplicados todos os ofícios que, segundo as normas dos cânones sagrados, dizem respeito a ti e a tua condição. Poderás receber a ordenação episcopal fora da cidade de Roma pelas mãos de qualquer prelado católico, mas antes deverás fazer a profissão de fé e prestar juramento de fidelidade a nós e aos nossos sucessores, de acordo com as leis da Igreja. No restante, filho amado, confiamos-te um serviço e uma instituição de grande relevância, a qual confluem com frequência investigadores de todas as partes do mundo, a fim de encontrarem o registro escrito
dos feitos passados. Encontrem eles não só a memória humana da antiguidade, mas possam também reconhecer os vestígios claros do Salvador e da sua Igreja no decurso dos séculos. Dado em Roma, na sede de Pedro, no dia 26º do mês de junho, no ano do Senhor de 2018, o sexto do nosso pontificado, Francisco. Lido o mandato apostólico e aclamado pela Assembleia, em sinal de assentimento, a celebração prossegue com a homilia que vai ser proferida pelo Cardeal Patriarca de Lisboa, Dom Manuel Clemente. Caríssimos irmãos e amigos, deixai-me tratar-vos familiarmente assim. Reúne-nos hoje a ordenação episcopal de Dom José Tolentino. Palavra bela esta de reunião, pois, mais ou menos conhecidos entre nós, já ele nos conhece de algum modo a todos e, por seu motivo, nos encontramos aqui. O olhar reúne e um olhar amigo não exclui ninguém nem nada de ninguém. Do muito que acabamos de ouvir nos textos proclamados, deixai-me fixar num passo só. E é este. Erguendo os olhos e vendo uma grande multidão que vinha ao seu encontro, Jesus disse a Filipe onde havemos de comprar pão para lhes dar de comer. Ergue os olhos, vê a multidão, questiona o discípulo. De nada mais precisamos para estarmos lá e nos revermos agora, a nós e ao ordinando de bispo. Erguer os olhos é tão próprio de Jesus que identifica o seu modo de ser com o seu modo de ver. Não se trata tanto de altitude como de profundidade. Não perde os olhos na distância, fixa-os em quem se aproxima e assim mesmo os eleva. Jesus ergue os olhos e leva-nos na mesma direção. Aprecia tudo inteiramente, pois de tudo fala, como o Pai lhe ensinou. Vê tudo em relação ao fim, pois apenas vale o que nos faz viver, a nós e aos outros. E não descuida momento algum, porque nele se joga o tempo todo e num copo de água que se ofereça já vai a recompensa garantida. Também por isso, o seguimento de Cristo se chamou iluminação. Assim se diz a propósito do batismo e assim deve notar-se no olhar dos batizados. Agora aqui, numa ordenação episcopal, cabe lembrar que o étimo de bispo indica olhar cuidadoso e vigilo. Quando Jesus ergueu os olhos naquele dia, não os alongou num céu indistinto. Fixou-os, sim, naqueles muitos que vinham ao seu encontro. E a pergunta que logo fez também não podia ser mais concreta. Onde havemos de comprar pão para lhes dar de comer? Nesse e noutros passos, os quatro evangelhos são especialmente concordes no olhar de Cristo sobre as multidões. Tão claro tinha ficado. É esse olhar que determina o que faz a seguir, em várias circunstâncias, mas sempre no mesmo sentido de cuidado e resposta. Por exemplo, em Mateus, quando escreve, contemplando a multidão, encheu-se de compaixão por ela, porque estava cansada e abatida como ovelha sem pastor. Em Marcos,
Ao desembarcar, Jesus viu uma grande multidão e teve compaixão deles, porque eram como ovelhas sem pastor. Começou então a ensinar-lhes muitas coisas. Ou em Lucas, Jesus retirou-se para um lugar afastado, mas as multidões que tal souberam seguiram. Jesus acolheu-as e pôs-se a falar-lhes do reino de Deus, curando os que necessitavam. E assim também, em João, no passo que comentamos. O olhar de Jesus entrevê o Pai nos olhos de quem chega. Nem podia ser diferentemente, como diz outro trecho joânico. Aquele que não ama o seu irmão a quem vê, não pode amar a Deus a quem não vê. E nós recebemos de Cristo este mandamento: quem ama a Deus, ame também o seu irmão. É a religião de Deus na religião de todos, no sentido mais alto que a palavra tem, de ligação refeita e perfeita. Momento a momento e caso a caso, no mais comezinho e translúcido acontecer das coisas. Ao olhar de Jesus, se refere Dom José Tolentino muitas vezes na fecunda escrita que nos tem oferecido e continuará de certo a oferecer. Do quarto Evangelho, precisamente, diz ser, cito, o Evangelho da fé, porque é também o Evangelho do olhar. Fazendo-nos ver Jesus como Filho de Deus, faz-nos ver a tudo na mesma luz também. A luz que brilhava nos seus olhos erguidos. Uma decisiva pedagogia do olhar adianta o nosso bispo. Reparemos na pedagogia de Jesus, cito de novo, olhai as aves do céu, olhai os lírios. É o estilo de Jesus que impressiona porque revela o que ele é. Jesus não diz, olhai para a pessoa mais rica, pondo os olhos na pessoa melhor sucedida, ou mesmo na mais sábia. Jesus vai mais longe, manda-nos confrontar com aquela beleza gratuita, a beleza sem mais, a que nasce do ser. Citei. Este olhar disponível e sem antolhos formula-se como bem-aventurança e promessa. Felizes os puros de coração, porque verão a Deus. É desta rendição deslumbrada perante o essencial de tudo e de todos, perante o que são a partir de Deus, que brota de imediato o cuidado pelos outros, para que nenhum se perca, para que nada falte de necessário e urgente. Daqui que, erguendo os olhos para os que o procuravam, Jesus alargasse a pergunta sobre o que haviam de comer. E é por partilhar inteira e ativamente do cuidado do Pai por todos e cada um, que sabe que o pão acabará por ficar. E até a sua. Não o sabiam ainda os discípulos. Filipe fez as contas, habitualmente curtas. 200 denários de pão não chegam para dar um bocadinho a cada um. E também André. Está aqui um rapazito que tem 5 pães de cevada e 2 peixes. Mas que é isso para tanta gente? Souberam de seguida, quando pela certeza e a bênção de Jesus, daquele indispensável pouco, sobrou um abundante muito. 2000 anos de Cristo no mundo confirmam, a quem realmente queira ver, a experiência mais certa da humanidade no seu todo. As grandes necessidades resolvem-se do pouco para o muito, quando a disponibilidade é total e concreta. O que eram 5 pães, que nem sequer eram de trigo? O que eram 2 peixes, pequenos como os daquele lago ainda são? E de um rapazito, que pouco ou nada contava? Eram o quase nada que havia, e ainda assim requerido, para que o absolutamente tudo da convicção, do olhar e das mãos de Jesus a todos saciasse e sujasse ainda. Onde estivermos, pode sempre abrir-se o futuro. Se inteiramente estivermos, como Cristo naquele dia. O bastante não se refere aos meios, mas ao coração que nos dirige o olhar.
Caríssimo Dom José Tolentino, estamos aqui hoje tantos, felizes e em ação de graças pela tua ordenação episcopal. Agradecemos ao Papa Francisco ter-te escolhido para zelar por um património único de memória criativa. Imensamente maior é o nosso mundo, com tudo o que espera ou desespera, com quanto atinge de bom e menos bom. A tua inteligência e sensibilidade saberão partilhar o que agora é confiado ao teu bom zelo e que assim mesmo crescerá também. Naquele dia era de pão material que precisavam as multidões, como hoje ainda o é em tantos casos, clamorosos casos. Mas o mesmo Jesus que nos ensinou a corresponder a tal necessidade, também lembrou que nem só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Dessa palavra que em ti se tornou inteira vocação e magnífica expressão. Dessa palavra que sabes distinguir em mil ressonâncias de literatura e reverberações da arte. E assim a repartirás agora, para que chegue a muitos, para saciar a todos. A liturgia da ordenação vai prosseguir. Dentro de instantes, Dom José Tolentino vai levantar-se, só ele, e vai ficar de pé diante de Dom Manuel Clemente, o bispo ordenante principal, que o vai interrogar por 9 vezes. É a promessa do eleito, as promessas do eleito que se seguem nesta celebração. Prescreve a antiga regra dos santos padres que na presença do povo se interroga aquele que vai ser ordenado bispo sobre o seu propósito de guardar a fé e de exercer o ministério. Portanto, caríssimo irmão, queres consagrar-te até à morte ao ministério episcopal que herdamos dos apóstolos e que pela imposição das nossas mãos te vai ser transmitido com a graça do Espírito Santo? Sim, quero. Queres anunciar o Evangelho de Cristo com fidelidade e constância? Sim, quero. Queres guardar íntegro e puro o depósito da fé, tal como foi recebido dos apóstolos e conservado na Igreja sempre e em toda a parte? Sim, quero. Queres edificar o corpo de Cristo, que é a Igreja, e permanecer na sua unidade com a ordem dos bispos, sob a autoridade do sucessor do apóstolo São Pedro? Sim, quero. Queres prestar obediência fiel ao sucessor do apóstolo São Pedro? Sim, quero. Queres, com amor de Pai, ajudado pelos teus presbíteros e diáconos, cuidar do povo de Deus e dirigi-lo pelo caminho da salvação? Sim, quero. Queres ser, pelo nome do Senhor, bondoso e compassivo com os pobres, os deslocados e todos os que precisam? Sim, quero. Queres, como bom pastor, procurar as ovelhas dispersas e conduzi-las ao redil do Senhor? Sim, quero. Queres perseverar na oração a Deus Pai Todo-Poderoso, em favor do povo santo, e exercer o sumo sacerdócio com toda a fidelidade? Sim, quero, com a ajuda de Deus. Queira Deus consumar o bem que em ti começou. E a liturgia da ordenação prossegue agora com a chamada súplica litânica, isto é, toda a Assembleia reza, invoca os santos. Por Dom José Tolentino Mendonça. Oremos, irmãos caríssimos, para que a bondade de Deus Omnipotente, providenciando ao bem da sua Igreja, conceda a este eleito a abundância da sua graça. Um dos momentos mais significativos deste ritual de ordenação à prostração. Senhor,
Santa Maria, Mãe de Deus, São Miguel, Santos Anjos de Deus, São João Batista, São José, São Pedro, São Paulo, Santo André, São Tiago, São João Evangelista, São Tomé, Tiago, São Filipe, São Bartolomeu, São Mateus, São Simão, São Tadeu, São Matias, São Marcos, Santa Maria Madalena, Santo Estevão, Santo Inácio de Antioquia, São Lourenço, São Vicente, São João de Brito, São Tomás Moro, Santa Perpétua e Santa Felicidade, Santa Inês, Santa Teresa Benedita da Cruz, São Gregório, Santo Agostinho, Santo Atanásio, São Basílio, Santo Efraim, São Martinho, São Cirilo e São Metódio, São Bento, São Teotônio, São Francisco e São Domingos, São Tomás de Aquino, Santo António de Lisboa, São Nuno de Santa Maria, São Nicolau de Tolentino, São João de Deus, São Francisco Xavier, São Filipe Neri, São João da Cruz, São Francisco de Sales, São José Vaz, São João Maria Vianney,
José Maria Escrivá, São José de Cupertino, Santa Vilgrada de São Galo, Santa Isabel de Portugal, Santa Catarina de Sena, Santa Ângela de Foligno, Santa Teresa de Jesus, São Bento José Labre, Beato Oscar Romero, Beato Bartolomeu dos Mártires, Beato João Henrique Newman, Beato Carlos de Jesus, Beato Carlos de Áustria, todos os santos e santas de Deus. Sede-nos propício. Santificar este eleito, ouvi-nos, Senhor. Dignai-vos abençoar, santificar e consagrar este eleito, ouvi-nos, Senhor. Concedei a paz e a concórdia a todos os povos. Vossa misericórdia aos que se encontram em tribulação. Ouvi-nos, Senhor. Confortai-nos e conservai-nos no vosso santo serviço. Ouvi-nos, Senhor. Jesus, Filho de Deus vivo, Cristo, ouvi-nos.
Senhor nosso Deus, ouvi as nossas preces. Derramai sobre este vosso servo a abundância da graça sacerdotal e fazei descer sobre ele o poder da vossa bênção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Dom José Tolentino Mendonça vai agora levantar-se e aproximar-se do Cardeal Patriarca, ajoelhando-se diante dele. E o Cardeal Patriarca, em silêncio, vai impor as mãos sobre a cabeça de Dom José Tolentino Mendonça. E a seguir, todos os bispos se vão aproximar um por um e, em silêncio, impõem as mãos a Dom José Tolentino Mendonça. Cardeal Dom António Marto, Dom Teodoro de Faria, Bispo Emérito do Funchal. Os bispos ordenantes impuseram as mãos e agora aproximam-se os restantes bispos que participam na celebração. A seguir à imposição das mãos, que é, digamos, a primeira parte do coração da ordenação, segue-se precisamente a prece, a oração desta ordenação sacramental do terceiro grau do sacramento da ordem. E nessa altura, Dom Manuel Clemente vai receber o livro dos Evangelhos, de um dos diáconos, e vai colocá-lo aberto sobre a cabeça de Dom José Tolentino Mendonça. E dois diáconos, um à direita e outro à esquerda, do eleito, vão sustentar o livro dos Evangelhos sobre a cabeça de Dom José Tolentino Mendonça até ao fim da ordenação, da oração de ordenação. A oração de ordenação, a oração consecratória que se vai seguir este momento da imposição das mãos, retoma a chamada tradição apostólica de Hipólito Romano. Interessa este título pela curiosidade de ter sido escrita no princípio do século III, um texto antiquíssimo e que em grande parte se conserva ainda hoje na liturgia copta e siríaca ocidental. E assim, no próprio ato da ordenação que se vai seguir, testemunha-se a concordância da tradição oriental e ocidental quanto à missão apostólica dos bispos. Pela imposição do livro dos Evangelhos, que se vai seguir sobre a cabeça de Dom José Tolentino Mendonça, enquanto esta oração de ordenação é proferida, e depois também pela entrega, precisamente, do livro dos Evangelhos nas mãos de Dom José Tolentino Mendonça, manifesta-se que o principal ministério do bispo é a pregação da palavra de Deus. Seguir-se-á a unção da cabeça, que significa a participação do bispo no sacerdócio de Cristo. A liturgia da ordenação vai prosseguir depois pela entrega do anel. Pai de infinita misericórdia e Deus de toda a consolação, vós habitais nos céus e olhais para os humildes. Vós conheceis todas as coisas ainda antes de existirem. Por vossa palavra e vosso dom, instituístes a Igreja com suas normas fundamentais, eternamente predestinastes a geração dos justos que havia de nascer de Abraão, estabelecestes príncipes e sacerdotes, e não deixaste sem ministério o vosso santuário. E desde o princípio do mundo vos apraz ser glorificado por aqueles que vós mesmo escolheis. Enviai agora sobre este eleito a força que de vós procede, o Espírito Soberano que deste ao vosso amado Filho Jesus Cristo, e ele transmitiu aos santos apóstolos
que fundaram a Igreja por toda a parte como vosso templo, para a glória e pleno louvor do vosso nome. Pai Santo, que conheceis os corações, dai a este vosso servo, por vós eleito para o Episcopado, que apacente o vosso povo santo, exerça de modo irrepreensível diante de vós o sumo sacerdócio, servindo-vos noite e dia. E para todos, continuamente alcance misericórdia e vos ofereça os dons da vossa Igreja Santa. Concedei que, pela virtude do Espírito do Sumo Sacerdócio, ele tenha o poder de perdoar os pecados segundo o vosso mandato, distribua os ministérios conforme o vosso desígnio e absolva de todo o vínculo segundo o poder que destes aos santos apóstolos. Ele vos seja agradável, Senhor, pela mansidão e pureza de coração, oferecendo-vos a sua vida em sacrifício por vosso Filho Jesus Cristo, por quem vos é dada a honra, o poder e a glória, com o Espírito Santo, a Santa Igreja, agora e pelos séculos dos séculos. Amém. Terminada a oração de ordenação, os diáconos retiram o livro dos Evangelhos sobre a cabeça de Dom José Tolentino Mendonça e a liturgia da ordenação prossegue agora com a unção da cabeça. Esta unção, feita com óleo abençoado em Quinta-feira Santa, o óleo do Crisma, feito à base de azeite, que pelas suas propriedades naturais simboliza a paz, o alimento, a suavidade, a alegria, a saúde e a força. Deus, que te fez participante do sumo sacerdócio de Cristo, derrame sobre ti o bálsamo da unção espiritual e te faça abundar em frutos de bênção. Será agora entregue o livro dos Evangelhos, um género literário da Bíblia que tem apenas 4 exemplares na literatura universal, que são os Evangelhos segundo Mateus, Marcos, Lucas e João. O Dom José Tolentino Mendonça, ao receber o livro dos Evangelhos, recebe também um pouco o coração da sua missão, da sua vocação, do seu chamamento a Deus, já que a sua formação foi bíblica, é bíblica, e sendo ele também um professor e especialista e tradutor na Bíblia. E anuncia a palavra de Deus com toda a paciência e doutrina. E agora Dom José Clemente vai colocar o anel no dedo anelar da mão direita de Dom José Tolentino Mendonça. Recebe este anel, sinal de fidelidade, se é fiel à Igreja e guarda como esposa santa de Deus. E a seguir, Dom Manuel Clemente vai impor a mitra a Dom José Clemente, a Dom José Tolentino. O esplendor da santidade, para que, ao aparecer o príncipe dos pastores, mereças receber a coroa imperecível. E, por fim, vai ser entregue o báculo pastoral. Recebe o báculo, símbolo do munus de pastor, e cuida de todo o rebanho, no qual o Espírito Santo te constituiu como bispo para regeres a Igreja de Deus. Todos se levantam e o Cardeal Patriarca vai convidar o novo arcebispo a sentar-se no primeiro lugar entre os bispos concelebrantes.
liturgia da ordenação vai concluir-se, após este cântico, com a profissão de fé, o credo. O credo.
Estamos agora na liturgia eucarística com a preparação dos dons, pão e vinho, sobre o altar, a oração sobre as ofrendas, o prefácio da oração eucarística, o santo e o corpo principal da oração eucarística. És tu quem nos espera nas esquinas da cidade e ergue lampiões de aviso, mal o dia se veste de sombra. Teu é o nome que dizemos se o vento nos fere de temor e o nosso olhar oscila pela solidão dos abismos. Por ti é que lançamos as sementes e esperamos o fruto das searas que se estendem nas colinas. Por ti a nossa face se descobre em alegria e os nossos olhos parecem feitos de risos. É verdade que recolhes nossos dias quando é outono, mas a tua palavra é o fio de prata que guia as folhas por entre o vento. A fala do rosto, um poema do primeiro livro de Dom José Tolentino Mendonça, Os Dias Contados, publicado em 1990, também o ano em que Dom José Tolentino Mendonça foi ordenado padre, há precisamente 28 anos, neste mesmo dia, 28 de julho. Lembro-me de um filme de Manuel de Oliveira, mestre do cinema da palavra. Logo, é também um cineasta do cinema do silêncio. O filme chama-se O Convento e é um grande fresco das questões centrais na arte de Oliveira. O destino do ser humano, a culpa e a redenção, o amor, o sofrimento e a graça. Nesse filme, a dada altura, há um diálogo sobre a inquietação vivida por uma das personagens. Mas o que é que tu tens? O que é que tu tens? Ela primeiro fica em silêncio e depois dá esta resposta. Tenho saudades de Deus. Mesmo quando o ambiente cultural parece dominado por uma indiferença em relação ao problema de Deus, é importante dizer que não é bem assim. Deus permanece uma questão, tanto para crentes como para não crentes. Não deixa de haver uma nostalgia, uma abertura, uma disponibilidade em todo o coração humano. Porventura, teremos de aprender a ler melhor a cultura contemporânea nas suas turbulências e obsessões. Teremos de auscultar, debaixo da crosta dos ruídos ensurdecedores, os passos de Deus. A sua impressão digital está tatuada em nós. Deus tem sede de que a vida das suas criaturas se torne bem-aventurada. Deus ama a vida e não desiste dela. Pelo contrário, ativa continuamente o seu poder restaurador para a refazer. Deus resgata a vida e coloca-a no centro como o bem mais precioso. É isso que Jesus, em cada situação, dá a ver, indo ao encontro dos últimos, acolhendo os desesperados, franqueando a porta aos que não têm esperança, correndo a alcançar os distantes. O método de Jesus é amar primeiro, é confiar primeiro. Jesus não apresenta a ninguém um prévio caderno de encargos. É Ele que oferece o seu amor de uma forma incondicional,
com um estremecimento. É então que o muro de separação se rompe, que a lógica da culpa ou do conflito desabam. O que nos salva não é uma negociação. O que nos salva é um excesso de amor, uma dádiva que vai para lá de todas as medidas. É essa a bem-aventurança que nos salva. É esse assombro de amor que nos relança. Não é um acordo, um pacto. Isso é para os negócios. Ora, é preciso uma sede que nos consiga arrancar do exílio onde ancoramos a vida. Aceitai benignamente, Senhor, os dons que vos apresentamos pelo vosso servo, o Bispo José, que constituístes pastor da Igreja. Enriquecei-o com as virtudes apostólicas, para que dirija o vosso povo no caminho da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Pela unção do Espírito Santo, constituíste o vosso Filho unigênito, pontífice da nova e eterna aliança. E no vosso amor infinito, quiseste perpetuar na Igreja o seu único sacerdócio. Ele não só revestiu do sacerdócio real todo o seu povo santo, mas também, de entre os seus irmãos, escolheu homens que, mediante a imposição das mãos, participam do seu ministério sagrado. Eles renovam em seu nome o sacrifício da redenção humana, preparando para os vossos filhos o banquete pascal. Dirigem com amor fraterno o vosso povo santo, alimentam-no com a palavra e fortalecem-no com os sacramentos. Como verdadeiras testemunhas da fé e da caridade, comprometem-se generosamente a cumprir a sua missão, prontos, como Cristo, a dar a vida por vós e pelos homens, seus irmãos. Por isso, com todos os anjos e santos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o dia santíssimo da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo segundo a carne, humildemente vos suplicamos,
Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vive, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade. Em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Patriarca Manuel, comigo, vosso indigno servo, que hoje quisestes associar ao Colégio Apostólico, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que, vossa misericórdia, partiram já deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a nós Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Entramos no rito da comunhão. Somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as vossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias.
para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. A cada hora somos visitados e desse reconhecimento depende a paz do nosso coração, depende o vigor da nossa esperança. Deus visita-nos através do que nos é próximo, conhecido ou desconhecido. O que te peço, Senhor, é a graça de ser. Não te peço sapatos, peço-te caminhos. O gosto dos caminhos recomeçados, com suas surpresas e suas mudanças. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entrei em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que temos feito nós do Evangelho das Bem-aventuranças? Como os temos anunciado? E como os colocamos em prática? A Igreja é mais vital quando é a Igreja em saída, quando sente o desafio de ir ao encontro e de cuidar da humanidade vulnerável. Porque a sua lógica é do próprio Jesus: procurar e salvar o que estava perdido. Yeah.
Vivemos demasiado em casas fechadas, com a barragem arrumada em gavetas estáveis, como se não tivéssemos de voltar a sair, com o tempo rotinizado numa aparente previsibilidade que nos ilude. Vivemos como se o que vemos fosse tudo o que há para ver. Fazemos do nosso quintal o universo. E por isso, também a esperança nos parece uma arte inacessível. Quando nos desprendemos, porém, e arriscamos considerar o instante, este instante preciso da nossa existência, como um terraço, percebemos que a vida é maior do que nós. Isso que os versos de Pessoa resumem de modo contundente. Tudo o que sonho ou passo, o que me falha ou finda, é como que um terraço sobre outra coisa ainda. Essa coisa que é linda. Sugestão que Jesus faz aos discípulos mais do que uma vez. Passemos para a outra margem. Passar à outra margem não significa necessariamente uma deslocação para outra parte diferente daquela onde já nos encontramos. Às vezes, tudo o que nos falta é habitar a nossa vida de outro modo. É simplesmente caminhar com outro passo pelos caminhos que já fazemos todos os dias. É reaprender outra qualidade para um quotidiano talvez demasiado abandonado às rotinas e aos seus automatismos.
Não há dia nenhum em que não nos visite um anjo. Na alegria que saboreamos como dom, no azul indiscutível de certas presenças, no diálogo unânime, na palavra transparente, mas também no desenho quebradiço do tempo, no seu suspenso passo indeciso, na experiência interrompida, no inverno instável e cinzento, ou na ferida que nos pede mais aceitação do que certeza de cura. Não há nenhum dia em que não nos visite um anjo, no que desce ou ascende em silêncio e não depende inteiramente de nós, na imperfeição e na sede que numas horas pesa e noutras nos alavanca, no encontro, talvez falhado, em busca daquela evidência que só por graça tocamos. Não há dia nenhum em que não nos visite um anjo, restabelecendo os alfabetos censurados, onde a esperança se diria melhor, ou ensaiando uma dança matutina com os mesmos gestos que nos serviram para prolongar nas vazias. Não há dia nenhum em que não nos visite um anjo, acompanhando a trajetória do nosso arco irresolúvel, sacudindo-nos da caliça do desânimo e do sono, guiando-nos para o lado do cerco ao instante límpido. Vai agora proferir oração depois da comunhão. Oremos. Por este sacrifício, Senhor,
Multiplicai no Bispo José os dons da vossa graça, para que exerça dignamente o ministério pastoral e receba a recompensa eterna pela fidelidade ao vosso serviço. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Entramos agora nos ritos de conclusão desta celebração e Dom José Tolentino de Mendonça vai receber a mitra e o báculo e, acompanhado por dois dos bispos ordenantes, vai percorrer a igreja do Mosteiro dos Jerónimos, abençoando a todos. Nós, pois, louvamos, ó Deus, nós.
José Tolentino Mendonça vai agora dirigir-se à Assembleia. Senhor Presidente da República, Excelência, agradeço muito a vossa presença, que me comove muito, porque representa não só um ato de amizade e deferência para comigo, um português, mas também para honrar uma história de relação entre a nação portuguesa e a Santa Sé, uma história multissecular, de amizade, e que agora vive também esta página interessante de ter mais um português ao serviço da Santa Sé. Agradeço também a sua presença, que tomo como uma especial deferência para o serviço para o qual o Santo Padre, Papa Francisco, me nomeou, o Arquivo Secreto e a Biblioteca Apostólica da Santa Romana Igreja. Quero saudar o Sr. Patriarca, Dom Manuel Clemente, a quem conheci há tantos anos, ainda como Padre Manuel Clemente, e que desde então, como Bispo Auxiliar de Lisboa, como Bispo do Porto, como Presidente da Comissão Episcopal da Cultura, dos Bens Culturais e das Comunicações Sociais da Igreja, como Patriarca de Lisboa, como Magno Chanceler da Universidade Católica, tantos títulos, tantas possibilidades de estabelecer com ele uma relação, de conhecer, apreciar e inspirar-me no seu estilo de pastor, na sua inteligência e no seu coração sempre amigo. Por isso, quando o Santo Padre me disse que eu podia ser ordenado por qualquer bispo católico, onde quisesse, eu percebi que só podia ser pelas suas mãos, querido Dom Manuel Clemente. Saúdo também Sua Eminência Dom António Marto, a quem me ligam laços de grande admiração por ele, pelo seu percurso, pela sua inteligência, por aquilo que ele representa, mas também pela palavra que o Santo Padre disse há pouco tempo, que ele representa na sociedade portuguesa e no coração da Igreja o carinho de Nossa Senhora, Nossa Senhora de Fátima. A minha mãe chama-se Fátima e Fátima foi também o primeiro nome que eu conheci de Nossa Senhora. Por isso, associá-lo a esta ordenação é também entregar todo o meu ministério aos pés de Nossa Senhora de Fátima. Queria também saudar o Senhor Dom Teodoro de Faria, que há 28 anos me ordenou padre e pela primeira vez enviou aquele jovem ainda estudante de teologia para o Colégio Português em Roma e para o Instituto Bíblico para formar-se em Ciências Bíblicas. Agradeço-lhe, Senhor Dom Teodoro, a primeira ordenação, agradeço-lhe também esta segunda e agradeço-lhe aquilo que representa aqui neste Mosteiro dos Jerónimos, que é a minha diocese de origem, a diocese do Funchal, e todo o seu clero e todo o povo de Deus, onde eu comecei o meu ministério como pastor, a que me ligam tantos laços inapagáveis de gratidão. Em si, Senhor Dom Teodoro de Faria, na sua pessoa, também quero saudar o Senhor Dom António Carrilho, que não pôde estar aqui presente por compromissos inadiáveis, mas que nestes dias tem manifestado intensamente a sua presença, a sua amizade e a sua comunhão. Em si, saúdo, por isso, todo o povo querido do arquipélago da Madeira e do Porto Santo. Queridos irmãos bispos, comoveu-me muito o número da presença, as mensagens que me mandaram, o sacrifício que sei que muitos de vós fizestes para estar aqui presente neste último sábado de julho. É um sinal de comunhão da Igreja Portuguesa, à qual eu pertenço, e que vós sois os representantes, e receber pelas vossas mãos o Ministério Episcopal é para mim alguma coisa que me fortalece e me inspira. Por isso, o vosso sentido profundo de comunhão é alguma coisa que eu levarei para toda a minha vida no meu coração. Quero saudar também todos os padres. Eu sei que o nome mais belo que se pode chamar alguém é pai. E chamar padre foi, nestes 28 anos, a palavra
mais bela, mais desejada do meu coração. E por isso, queridos padres, desejo que sintam a mesma alegria no vosso ministério que eu senti e possam continuar a ser uma presença fecunda de amor e serviço, representando o Jesus, bom pastor, junto do povo de Deus. Queria saudar a minha família, que está aqui presente, representada, em parte ausente. Por exemplo, a minha mãe não pôde estar por motivos de saúde, mas sei que eles expressam a comunhão de uma vida que tem sido sempre presente nos momentos mais difíceis e também nos momentos alegres e de esperança, como é o dia de hoje. Por isso, estou-lhes muito grato. Uma outra família na minha vida tem sido a Universidade Católica. E na pessoa da sua reitora, da equipa reitoral, dos antigos reitores, dos senhores professores, diretores, dos colaboradores e alunos, eu quero dizer que a Universidade Católica é, de facto, a minha alma mater. Gostei muito que na bula de nomeação o Papa Francisco tivesse dito que eu venho da Universidade Católica Portuguesa, porque é, de facto, assim que me sinto. A Universidade estará sempre no meu coração e sei que continuará a cumprir a sua missão ao serviço da educação superior, ao serviço da Igreja e da comunidade. Queria saudar todas as comunidades por onde passei ao longo destes 28 anos do meu percurso como padre. Desde o princípio, todas as pessoas que me ensinaram a ser padre, porque a gente, quando chega, não sabe ser. Há 28 anos atrás eu não sabia ser padre, como agora, neste momento, diante de vós, eu não sei ser bispo. Vou ter de aprender e aprender com o povo de Deus. E eu dou muito graças a Deus porque tive os melhores mestres. Desde a paróquia do Livramento, onde eu fui pároco, às paróquias e comunidades de onde eu fui colaborador, aqui em Lisboa, Alcântara, Santa Isabel, e depois a comunidade da Capela do Rato, onde eu fui capelão cerca de 10 anos. Queria também recordar as outras realidades pastorais que eu animei, as equipas de casais de Nossa Senhora, primeiro no Funchal, depois aqui em Lisboa, e que são, para mim, a extensão da minha família e que, ao longo destes anos, me apoiaram e sustentaram, sobretudo com o seu testemunho, e que, para mim, são, de facto, um laço de Deus na minha vida. E quero saudar todas as pessoas com quem eu convivi e que tiveram a generosidade também de estar aqui presente, com amizade. Eu acredito muito naquilo que recebemos de Deus e aprendemos de Deus através da amizade. E no serviço que eu pude prestar, senti sempre que recebi muito mais do que aquilo que dei. E por isso quero agradecer-vos de coração e dizer que vos considero também mestres da minha vida. Num dia como este, nós olhamos para a nossa vida como um filme, em que parece que tudo é possível ver de uma só vez. E eu tenho dois sentimentos muito grandes. O primeiro é sentir que Deus me ama. Eu não tenho dúvidas disso. Deus me ama. E de uma maneira que eu nem vos digo, que eu nem vos conto. A maneira como Ele me ama. E o seu amor abisma-me. O seu amor deixa-me sem palavras. E sei que Deus escolheu amar-me da maneira, para mim, mais sublime, que foi através de cada um de vós. E isso é alguma coisa que eu agradeço a Deus, Ele ter escolhido amar-me desta forma. E depois sinto que sou uma obra dos outros. Ainda esta manhã, ao acordar, eu meditava na palavra de Jesus a Pedro, no Evangelho de João: estenderás a mão e outro te cingirá e te levará para onde não queres. Sinto que a minha vida não é minha, que a minha vida é uma vida dada, é uma vida oferecida, e sinto que sou obra dos outros e para os outros. E isso, se por um lado é uma responsabilidade enorme,
por outro lado, é um ato de amor, um ato humilde de amor, e é assim que eu estou diante de vós, oferecendo a minha vida e contando com a ajuda de todos e com a oração de todos. Quero agradecer todas as pessoas que, desde o dia 26 de junho, quando foi pública a minha nomeação, me ajudaram com as suas orações, com as suas palavras de estímulo, com o seu apoio e também com todas as suas ajudas, tudo o que faz um bispo, desde a preparação das insígnias, à preparação dos paramentos, das batinas, de tudo aquilo que é próprio de um bispo. E agradeço aos artistas, aos artesãos, aos amigos, aos benfeitores que se juntaram para, na minha indigência e na minha necessidade, me ajudarem a encontrar a possibilidade de estar hoje aqui. E agradeço também a todos aqueles que propiciaram e organizaram de uma forma tão generosa e amiga o pequeno refresco que depois será servido no claustro. Olhai os lírios do campo. Quando tive de decidir qual seria o lema do meu escudo episcopal, foram estas palavras de Jesus que assomaram com mais força ao meu coração. Olhai os lírios do campo. E recordei-me de alguma coisa que li sobre a tradição dos padres do deserto e dos poetas monges que durante séculos foram a alma do mundo a Oriente. Na sua despedida, eles confiavam aos discípulos apenas uma frase, apenas uma, mas que fosse capaz de resumir de forma flagrante todo o ensinamento transmitido. Ou então eles próprios, antes de morrerem, peregrinavam ao cimo de uma montanha para gravar essa frase numa pedra, ou a escreviam no tronco de uma bananeira, para ser lida muito tempo depois por alguém de passagem que inesperadamente se deixasse tocar por aquelas palavras e permitisse assim, dentro de si, que a história recomeçasse. Porque as histórias, as nossas histórias, estão sempre a recomeçar. E essa espantosa plasticidade da vida é a prova que continuamos e continuaremos até ao fim um barro fresco, um sonho possível, nas mãos desse oleiro apaixonado que é Deus. Por isso, olhemos os lírios. Extasiemo-nos com o milagre da vida, porque só lhe fazemos justiça se formos, muitas vezes, ou se formos a cada instante, capazes desse êxtase. É sempre o nosso olhar que precisa ser trabalhado, curado, refeito, amparado, recriado. Não é por acaso que os evangelhos apresentam tantas curas da cegueira ou transmitem tantos ensinamentos de Jesus sobre os olhos. Ele é o terapeuta do nosso olhar, é o reconstrutor do nosso modo de ver. Olhai os lírios do campo. Se olharmos bem, os farrapos de mendigos que interiormente nos vestem têm a beleza dos lírios. É essa a lição. Se olharmos bem, as nossas feridas, fragilidades, tudo aquilo que nos rasga, é nas mãos de Deus e com que amor, recozido, reparado, salvo. É essa a lição. Eu sei que estaremos juntos para o resto da vida a olhar para os lírios. O Santo Padre, o nosso querido Papa Francisco, quis colocar-me ao serviço do arquivo e da biblioteca apostólica. Não sei ainda hoje as razões do seu convite, que expressa para com a minha pobre pessoa uma confiança que filialmente agradeço, mas que não deixa ainda agora de ecoar a sua surpresa em mim. Consola-me pensar que ele, ouvindo-me durante os exercícios espirituais, talvez tenha pressentido que para mim não há diferença entre uma biblioteca e um jardim, e que por dentro das grandes obras da religião,
da ciência, dos grandes monumentos da literatura, das humanidades, da erudição ou do pensamento, eu aprendi que está o desejo, a sede de olhar e ajudar os seus semelhantes a olhar os lírios do campo. E tenho achado que desta maneira eu também possa servir a Igreja e possa servir a humanidade, configurando a minha vida com a vida de Jesus, o mestre da sede, o bom pastor da vida e da beleza, o jardineiro dedicado das nossas vidas. Agradeço-vos e peço que rezem por mim. A celebração vai prosseguir com a bênção final proferida pelo Cardeal Patriarca de Lisboa, Dom Manuel Clemente. O Senhor te abençoe e te guarde. Ele que te quis constituir pontífice do seu povo, te dê a felicidade na vida presente e te faça participar na bem-aventurança eterna. Amém. O Senhor te faça governar com sabedoria e por muitos anos, sob a sua providência e o teu cuidado, o clero e o povo que se dignou reunir à tua volta. Amém. E todos, obedecendo aos preceitos divinos, superando a diversidade, prosperando em todo o bem, acatando na fé o teu ministério, gozem tranquilidade e paz nesta vida e mereçam reunir-se contigo na Assembleia Eterna dos Santos. Amém. E a vós todos aqui presentes, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Idem paz e o Senhor vos acompanhe.
Bendito o futuro que se ria de nós por termos confundido tudo. A deslocação com a viagem, a aproximação com o encontro, a posse das coisas com o seu uso, a amontoação dos bens com o seu gozo saudável. Bendito o futuro que nos inspire modos de existência mais essenciais, mais atentos aos outros humanos, mas também às restantes criaturas que connosco partilham esta misteriosa aventura e das quais sabemos tão pouco. Bendito seja o futuro. Departamento da Comunicação do Patriarcado de Lisboa e a Agência Eclésia, com o apoio do Grupo Renascença Multimédia, levaram até si, a partir da Igreja do Mosteiro dos Jerónimos, em Lisboa, o direto da celebração da Ordenação Episcopal de Dom José Tolentino Mendonça. A Eucaristia foi presidida pelo Cardeal Patriarca de Lisboa, Dom Manuel Clemente, e os cânticos foram interpretados pelo Coro Diocesano de Lisboa, com António Estereiro no órgão, direção do Padre Pedro Lourenço. As meditações que lemos ao longo da emissão foram extraídas de textos de Dom José Tolentino Mendonça. Olhai os lírios do campo. É com este desafio à simplicidade, à confiança e ao entusiasmo da beleza da vida que nos despedimos com um abraço. Até breve.